Olá, queridos, beleza? Lendo para mais um vídeo aqui para vocês, galera. E nesse vídeo aqui a gente vai falar sobre a maca pequenininha que eu até fiz no primeiro, falei sobre ela no primeiro vídeo para vocês aqui. Testei ela ontem, postei lá no meu link lá do canal do WhatsApp, mostrei ela funcionando lá, como aqui a gente não pode mostrar. Mostrei o horário, tudo certinho, certo? O aparelho funcionando bem, se comportou bem, rodou bem, bem tranquilo. Não vi nenhum problema, tava rodando via Wi-Fi, tá? Desse aparelho aqui, tava funcionando tranquilamente, certo, galera? Funcionando normal, guia de programação eletrônica funcionando, e tem gente que tá reclamando de algumas coisas aí. Eu recomendo, galera, sempre vocês fazerem uma limpeza de cache no aplicativo, tá? Para verificar se vai corrigir alguns erros. A gente sabe que a StarROM tá tendo de vez em quando alguns problemas no playback, certo? E isso está afetando o guia de programação eletrônica. Mas ontem ele até que se comportou bem, funcionou normal, sem nenhum problema, certo? Acho que um ou dois ou três canal que tava ali, ou em cinco ou seis canal, sem o guia de programação eletrônica mostrando ali sem dados. Mas de resto, galera, ele tava funcionando, entendeu? Funcionando normal, rodando tranquilo, sem nenhum problema, certo? Quer dizer, praticamente um uso padrão do aparelho. A qualidade eu mostrei lá também, a qualidade um pouco borrada, né? Porque ele geralmente não tem uma qualidade muito boa, por ele ser um aparelho de baixo custo, né? Então ele realmente não vai lhe entregar uma qualidade de imagem tão boa assim, com uma qualidade tão pura, certo? Porém, não é uma coisa, né? Mas mostrei numa televisão de 50 polegadas o funcionamento do mesmo, que estava com alguns borrões, alguns polígramos nas partes das letras, não dava para entender direito, entendeu? Ou às vezes você percebia que nas letras maiores ficava uns borrãozinho, entendeu? Então, mas isso aí, nada que você de longe, olhando de longe, iria perceber assim, né? A grosso modo. Mas de perto você ia perceber sim, diversas falhazinhas na imagem, entendeu? Em relação ao regional, galera, como vocês sabem, eu não me meto nisso, porque primeiramente eu não assisto, certo? E também eu sei que isso aí é uma coisa bem complicada de marca para marca. Cada uma marca tem o seu problema com regional. Então isso aí, se você for procurar, é melhor você ter todos os aparelhos via alternativo na vida para poder ter regional, entendeu? Porque cada um tem uma regional, né? Todos que tem a grade completa de regional, entendeu? Então é uma coisa meio complicada isso, galera. Para mim, o que importa é os fechados, porque se eu quisesse aberto, eu tava usando aqui a antena da casa, entendeu? Fora isso, galera, o sistema de filme também funcionando normal, nenhuma estabilidade, em nenhum momento teve carregamento aqui, erro de carregamento. E lembrando que eu deixei via Wi-Fi. E na foto, eu mostrei também uma foto e um vídeo. Na foto tava mostrando que ele já estava sendo usado por 4 horas, certo? E precisava que ele manda aquela mensagem a cada 4 horas, né? Padrão de todas as marcas, geralmente, avisar que no modo de economia, 4 horas, caso você não estiver assistindo, deixa o aparelho se desligar em 15 segundos, né? Ele bota 20 segundos, 30 segundos, e ali, se você quiser ainda continuar assistindo, você clica em continuar e ele vai prosseguindo, entendeu? Mas fora isso, um funcionamento bem tranquilo, bem normal, padrão aqui do aparelho, beleza? Vamos torcer para que se mantenha assim. Aqui se manteve assim, galera. Mas eu gostaria também de ouvir de vocês. Eu testei às 5 horas da tarde, certo? Até às 6, 7 horas, tá bom? Gostaria de ouvir vocês também. Em nenhum momento desses aí que eu citei o horário, percebi estabilidade. Mas também gostaria de ouvir vocês. Como ficou o aparelho de vocês? Funcionou bem? Não funcionou bem? Como é que está o de vocês? Deixa nos comentários, que aqui a gente vai avaliar os comentários de vocês, beleza? Desde já agradeço, um forte abraço, até o próximo vídeo. Tamo junto, valeu!